E sobre as escalações, galera. Deixa eu só pegar aqui. Para conferir enquanto isso, né? É exatamente o que eu imagino pro placar, galera. Eu imagino pro placar uma vitória simples do São Paulo, galera. Eu até poderia apostar isso com gols. Um 2x1, 3x2. Claro, o próprio 1x0. E aí seria só com gol, né? O gol da vitória. Simples do São Paulo. E pra mim, galera, hoje o placar não deve sair do mínimo ali, né, galera? Uma vitória do São Paulo por 1x0. Se for haver aí um placar um pouco maior, pra mim, óbvio, né? Pela lógica do que eu tô falando, a favorável ao São Paulo. Acredito que o Palmeiras não irá à final do Paulista, galera. Eu acho que o São Paulo é favorito, sim. E vamos lá, galera. E aí, né? Nem precisaria da escalação, mas só pra. Né, só por segurança mesmo. Galera, eu vou acabar lendo aqui. Poderia falar normalmente, mas vamos lá. Vou lendo aqui, vai que apareça alguma outra coisa que eu não tivesse pensado. Vamos lá, galera. O Everton, Mike, Luan, Gustavo Gomes, Diogo Barbosa. Sistema defensivo, ok. Felipe Melo, Bruno Henrique, Ricardo Goulart, Gustavo Scarpa, Dudu e Deyverson. Galera, se não houver uma significativa mudança nesse meio-campo palmeirense, eu imagino o Palmeiras com uma dificuldade imensa para criar e tomando sufoco de São Paulo dentro do Allianz, galera. É o que eu imagino. É porque, bom, pode ser a. É, nossa, galera, agora eu me perdi, agora eu me perdi. Vamos lá. Pode ser para mim um jogo no qual o Palmeiras tenha uma seríssima dificuldade em armar jogadas e vai ter que armar com velocidade, coisa que o Felipe Melo não consegue fazer, coisa que o Bruno Henrique não consegue fazer, que o Goulart também não faz com tanta facilidade, jogadas muito rápidas. Aí se olha para o banco, pior ainda, Moisés, Lucas Lima, caras extremamente cadenciados. Enquanto São Paulo, galera, ali com Luan, Lisiero, Igor Gomes, nesse meio-campo, Antony, Everton Felipe, Everton ou Pablo. Pra mim, galera, o São Paulo eu sinto o clima de um São Paulo dominando com velocidade, com agilidade e surpreendendo muito o time do Palmeiras. Galera, indo pro São Paulo, Thiago Volpi, Hudson, Arboleda, Bruno Alves, Reinaldo, sistema defensivo ok. Entre sistema defensivo do Palmeiras e sistema defensivo do São Paulo, pra mim os dois estão equilibrados. Luan, Lisiero e Igor Gomes, galera, jogando o que eles jogam, eu prefiro eles ao meio-campo palmeirense. Antony, aí fica Everton Felipe, Everton Pablo. O único aí, galera, com certeza está garantido é o Antony. Como eu entraria? Antony, Everton e Pablo. Apesar de eu gostar do Everton Felipe, não sei como o Everton tá fisicamente, eu acho que seria legal manter um dos Evertons pro segundo tempo. Óbvio, pela qualidade técnica, experiência, pelo que a gente sabe, o Everton começando como titular. Vamos ver aí o que ele consegue jogar. Caiu um pouquinho esse ano, não tá muito bem e tal. E o Pablo, apesar de tudo, ainda eu acho que é um cara que tem uma característica interessante de dentro da área saber jogar. Sabe sair, sabe fazer um pivô, tocar uma bola direitinho. Eu acho que ele tinha que ser um pouco mais rápido nas decisões, demora um pouco demais às vezes, mas eu ainda acho que pra partida de hoje o Cuca deve entrar com o Pablo. Acredito, inclusive, que seja uma lógica que ele vai usar, galera. Então, finalizando aqui. Aí, outra coisa, galera: o Volpi pegou 11 pênaltis de 2015 até 2019. Galera, o São Paulo, como time, os goleiros somaram 9, então o Volpi. Acabou defendendo aí mais do que a média mais do que os goleiros são paulinos pegaram, o que, claro, é bom, né, galera? Em 4 anos pegou um pouco mais de pênalti do que os do São Paulo. Claro, aí que entra uma série de coisas, né? Quantos pênaltis foram batidos, tais. Então é muito mais difícil, galera. É um bom pegador de pênaltis. Parece que no Brasil até fica um pouco clichê, né? Qualquer goleiro que você fala, alguém vai dizer que é bom pegador de pênaltis. Aí, galera, eu acho que a gente teria que fazer uma análise mais estatística, porque senão você fala, se eu chegar aqui e falar Vanderlei, Praz, Weverton, Fábio, Vitor, Gatito, Fernandes, é incrível, galera. Todos os goleiros são taxados como bons pegadores. Bons pegadores mesmo são poucos. Né? Mas o Volpi aparentemente aí tem essa vantagem, mas não creio que será necessário para o São Paulo ir até uma decisão por penalidades. Caso vá, continuo mantendo a minha aposta. E aí sim, para concluir, para mim, galera, São Paulo, tricolor paulista classificado para final, galera. Valeu.